feliz dia dos pais, papai! Feliz dia dos pais, meu filho! Que coisa linda! Papai, eu queria tirar uma dúvida com o senhor. Que foi, filhinho? Papai, o que é que a mamãe tem dentro das calças, hein? Ô, menino curioso, o que sua mãe tem dentro das calças é o paraíso. Oh, paraíso, pai? E o que é que o senhor tem dentro das calças, hein? A chave do paraíso. Isso, papai, pois tá bom do senhor trocar, que o vizinho tem a cópia. Ei, menino nojento, tem nada! Ei, filho de rapariga!